O Diário de Coimbra está aqui no Coimbra a Brincar. Connosco temos, como é que se chama? Diva. E trouxe a sua filha, trouxe, não é? Sim. É a primeira vez que vem? Não, já vimos há 3 anos consecutivos e ela O que adora. É que acha do Coimbra a Brincar? Assim, eu acho que está muito direcionado para as crianças, como tem que ser. E toda a envolvência desta instituição e da instituição que é padrinha e que constrói esta Mirada. Atividade, exatamente, acaba por merecer que nós venhamos aqui e passamos aqui o dia com as nossas crianças, com a nossa família, porque eles merecem muito que e tudo o que eles constroem aqui acho que está espetacular. E já é o terceiro ano consecutivo que nós vimos e adoramos. E a sua filha, aposto que deve adorar isto, porque há atividades para todas as idades e para todos os gostos, não é? A minha filha já esteve ali nos cavalinhos da GNR, mas ela quis vir mesmo de propósito para levar a roupa. Ela não se esqueceu, de há 3 anos, quando viemos a primeira vez, ela esteve a lavar a roupa dos bebés e veio agora para lavar outra vez a roupa dos bebés. Pronto, foi o que lhe ficou mais na memória, mas pronto, agora vamos percorrer aí um bocadinho de tudo. Vamos aqui, então. Connosco temos Catarina, é a primeira vez, confessou-nos que é a primeira vez que vem ao Coimbra a brincar, trouxe o seu filho. Sim. Chegou há pouco tempo, mas qual é que são as suas primeiras impressões? É assim, para já tem muitos stands, não sabia que tinha tantos, e todos eles com atividades bastante engraçadas, e ele já jogou em várias coisas, está super entusiasmado. Uhum. Já tentámos ir ali ao INEM, mas como tinha fila, pronto, demorou um bocadinho, ele não quis, mas já estivemos aqui neste jogo dos peixinhos que ele gostou, e já estivemos ali a lançar umas bolas nos palhaços, e ele também adorou. O seu filho estava a dizer que tem 3 sim, anos, quase 4, mas também há muitos jogos para a idade dele, não é? Há ali umas latas que ele também já esteve a tirar ao chão e depois as senhoras são super simpáticas e explicam como é que funciona, está a ser muito giro. Como é que teve conhecimento do Coimbra a brincar aqui no Parque Verde? Primeiro vi, acho que foi no Instagram, estava alguma pessoa a falar disso, não sei já quem, mas depois mesmo mães da creche partilharam as coisas que ia haver e como vi que era tanta coisa, pensei assim, bem, se algumas coisas vão ser para a idade dele e por isso é que resolvemos vir cá. Por